Nós tivemos ali um probleminha no nosso código, né? A gente estava fazendo a sidebar do nosso blog, e eu resolvi fazer então aqui de uma maneira diferente para demonstrar para vocês como é que a gente pode trabalhar aquela parte ali, beleza? Primeira coisa, eu peguei um código aqui, então o que você tem que fazer sempre é. Eu até vou disponibilizar esse código aqui para vocês, se você quiser usar, eu vou deixar ele aqui no. No, na descrição do vídeo, você pode baixar ele e alterar da forma que você quiser, seguindo essas orientações aqui, tá? Primeira coisa, nós vamos criar um padrão aqui. Então, aqui nós vamos fazer assim, ó. Essa primeira classe, aqui é uma classe, tá? A gente chama de class, tá? No estilo do botão que nós vamos criar. O botão que nós vamos criar vai ficar assim, ó, desse jeitinho aqui, com uma borda lateral, lado esquerdo, ok? E cada botão de uma cor semelhante ao que tem aqui no Verde Block, tá? No Epico, beleza? Então a gente vai trabalhar aqui com esse código. Primeira coisa, a gente vai criar uma classe padrão. Então até vou colocar aqui meu botão, por exemplo, tá? Nessa classe aqui. Vou dar um Ctrl C e vou copiar ela aqui, colar meu botão over e meu botão active, Ctrl V. E aí eu vou pegar então essa cor aqui, vou dar um Ctrl X nela, nesse background, tá? E vou colocar aqui embaixo, ó. Eu vou colocar uma nova classe, emocional, por exemplo. Tá? E depois a gente vai testar isso aqui direitinho para ver ele funcionando. Tá? Vou dar um espacinho a mais aqui. Não, não é aqui que eu tenho que colocar ela, é mais para baixo. Então, vou tirar aqui. Aí eu vou aqui dar um espacinho. Vou colocar emocional, dois pontos. Então, emocional é abre. E vou colocar background dela dessa cor aqui, tá? O que eu vou fazer? Eu vou procurar algumas cores que complementem essa aqui. Então eu vou lá no meu site, deixa eu fechar ela aqui, fechar essa chave aqui, tá? Eu vou lá no meu site. De cores, o color.adobe, lembra que a gente usou um site ontem aqui, color.adobe.com, e vou procurar cores que complementem aqui, beleza? Então deixa eu abrir aqui, só um instante, a gente vai pegar aqui então uma cor principal, vou colocar aqui a minha, tudo certinho, peraí que ele está abrindo novamente. De novo, Ctrl V, dá um Enter, beleza. Aqui eu tenho essa cor e aqui tem cores complementares. Deixa eu pegar um complementar aqui, um tríade. Tríade, não, vamos ver, composto. Então, composto tem várias cores, complementar tem duas cores. Será que eu consigo mudar aqui? Não consigo mudar. Então, vou pegar um composto mesmo, que eu tenho várias cores, tá? E vou pegar essas cores aqui. Então, vou dar uma melhorada nisso aqui. Deixa eu ver o análogo, como é que fica. O análogo fica com várias cores iguais. A gente pode fazer assim, ó. Assim. Acho que assim vai ficar bacana. Tá? Eu vou pegar então aqui uma segunda cor, vou dar um Ctrl C nela aqui, eu venho aqui no meu código, no meu bloco de notas, deixa eu arrumar aqui, vou colar essa cor aqui, aí vou pegar isso aqui e vou copiar aqui para baixo, Ctrl C, Ctrl V, e aqui eu vou colocar financeiro. E aí eu pego essa cor aqui, ó, que eu copiei de lá,
Ctrl X e colo aqui. Ctrl V, tá? Agora, o que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou colocar aqui, por exemplo, meu botão. Meu botão tudo junto, meu botão emocional. Aí eu vou pegar esse aqui, vou dar um Ctrl C nele, Ctrl V, e vou colocar. Deixa eu ver se vai dar certo isso aqui. E aqui eu vou colocar financeiro. E vou trocar aqui também por financeiro, só para a gente fazer um teste para ver se vai funcionar. Financeiro, tá? A gente pega e copia esse código aqui todinho, Ctrl C, e vamos no nosso construtor de blocos. A gente vai pegar e vai colar ele aqui para ver o que que acontece, tá? Espera aí, Ctrl A, Ctrl V. Beleza. Aí a gente clica aqui em visualizar para ver como é que ficou. Beleza, ele ficou todo juntinho, tá? O que que eu disse para o meu código aqui? Eu falei para ele que essa formatação aqui, por exemplo, ela é padrão. Todos os botões têm que ter esse formato. Agora, quando o botão for emocional, certo? O link de emocional, então ele tem que ter essa cor. Quando o botão tiver for financeiro, ele tem que ser essa cor aqui, tá? O que que eu vou fazer aqui? Vou fazer um negócio aqui. Eu vou botar um margem nesse botão, margem bottom de 20 pixels para ele ficar separadinho, tá? Então vou copiar só esse margem bottom aqui, Ctrl C, e vou colar aqui no meu código, ok? Margem bottom, colo aqui, dou um espacinho nele aqui para ver como é que ele fica. Ó, já separou, tá? Beleza? O over tá ok, beleza? Tá, então vamos voltar aqui. Agora eu vou pegar esse financeiro aqui, vou dar um Ctrl C nele, vou copiar para baixo e vou mudar o nome desse financeiro. Vou colocar aqui profissional, tá? E aí eu vou então aqui no meu disco de cores, vou pegar o verdinho, esse verde aqui, por exemplo, e vou colar ali no background desse profissional. Ctrl V. Ok? E aí eu vou aproveitar que eu estou aqui, vou dar um Ctrl C, já vou colar o pessoal aqui, não, familiar, né? Familiar. E já vou aproveitar que eu estou aqui, vou dar um Ctrl C e já vou colar o familiar aqui, o pessoal aqui embaixo. Tá? Pessoal. Agora eu vou pegar então uma outra cor para ser a cor do familiar aqui. Vamos pegar esse aqui, esse laranja. Ctrl C nesse laranja. A gente coloca aqui no profissional. Tá? Daí a gente volta lá no disco de cores, copia o rosa, Ctrl C, vem aqui no nosso bloquinho de notas, coloca aqui no familiar, Ctrl V, e a gente volta aqui e pega esse outro azulzinho, Ctrl C, e cola aqui no pessoal, Ctrl V. Ok? Beleza, tá pronta o estilo dos nossos botões. Agora o que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar os links. Então, eu vou pegar aqui Ctrl C, Ctrl V, tá? Vou dar mais um Ctrl V e mais um Ctrl V, ok? O que eu tenho que mudar aqui? Aqui é segundo, terceiro, é profissional. Então, eu tenho que mudar aqui o profissional.
aí eu venho aqui e mudo para profissional. Aí eu tenho o próximo, que é o familiar. Então, eu tenho que vir aqui, familiar, e vir aqui e mudar para familiar. Né? E o pessoal, então, tem que vir aqui nesse códigozinho, pessoal, e mudar esse aqui para pessoal. Ok? O que está faltando aqui? Está faltando eu colocar os links propriamente ditos, né? Lembra que a gente colocou lá no nosso cabeçalho? E os meus links eu já coloquei eles aqui. Então, o que, que eu vou pegar? Eu vou pegar o primeiro aqui, que é o emocional. Vou dar um Ctrl X nele. E vou colocar aqui, ó. Aqui é onde eu coloco o meu link, tá? É, eu vou vir aqui e vou pegar o próximo é o financeiro, então vou pegar aqui o financeiro, Ctrl X, e vou vir aqui e colar aqui no financeiro. Eu pego o meu profissional, o meu link da categoria profissional, Ctrl X, e eu colo aqui, Ctrl V. Eu pego o familiar, Ctrl X, e colo aqui, Ctrl V. E eu pego o pessoal, Ctrl X, e colo aqui, Ctrl V. Beleza? O nosso código dos nossos botões está pronto, tá? O que eu tenho que fazer? Eu tenho que vir aqui, então, e pegar o código inteiro, certo? E copiar lá para o meu blog. Mas antes eu vou explicar esse código aqui para vocês, tá? Primeira coisa, aqui então eu estou falando qual que é o padrão que deve ter o meu botão. Então essa aqui é a minha classe principal, é a classe de design principal desse meu botão, ok? Então aqui eu estou dizendo, todos os botões devem ter essa mesma formatação, ok? Eles devem ter essa cor aqui no over, tá? Possivelmente eu vou mudar isso aqui também, acho que eu não vou deixar isso aqui. E só que quando ele for emocional, ele tem que ter essa cor. Quando ele é financeiro, ele tem que ter essa cor aqui. Quando ele é profissional, ele tem que ter essa cor. Quando ele é familiar, essa. E quando é pessoal, essa. Isso aqui é o estilo. Acabou o estilo aqui, começa a parte dos links. Então aqui, eu estou dizendo que esse botão emocional deve chamar esse link aqui. Então esse link, por exemplo, lá na categoria do seu blog for, por exemplo, de carros, e você vai falar sobre para-choques, então, aqui deve ser a categoria para-choques do seu blog, tá? São os tópicos lá que eu mostrei no vídeo anterior, beleza? Então, basicamente é isso. Todos os links aqui você tem que colocar de acordo com aquilo que você quer e aqui você muda a palavra que você quer no seu link. Eu vou dar um Ctrl A nesse código inteiro, vou dar Ctrl C e vou colar ele aqui no meu blog. Então, dou um Ctrl A aqui também, Ctrl C, ó. Ficou muito espaço aqui, eu tiro esse espaço que estava sobrando e eu vou clicar em pré-visualizar. Então aqui todos os meus botões, todos eles vão ficar com a mesma cor de fundo quando eu passar o mouse. O que, que eu posso fazer aqui? Eu posso colocar uma cor mais bacana. Eu vou salvar isso aqui e aí eu vou vir aqui, por exemplo, no meu no cabeçalho. Ou melhor, eu até tenho essa cor aqui já. Então eu vou pegar essa cor que está aqui embaixo, tá? Esse aqui eu posso excluir, tá, pessoal? Que é esse aqui que está sobrando, tá? Esse separador aqui também, eu acredito que eu não preciso dele aqui. Então eu vou dar um excluir nele aqui. Aí eu vou vir aqui nesse container e vou ver que cor é essa. Essa cor aqui é a cor que eu quero no over, ou seja, quando eu passar o mouse em cima, eu quero que ele tenha aquela cor ali. Tá? Aqui ficou dois iguais. Tem que dar uma alteradinha nesse código aqui, porque ficaram dois iguais. Tem que ver o que, que é. Aí eu venho aqui, ó, no meu código, e aqui no over eu coloco essa cor padrão do blog, Ctrl V. Tá? Aqui. E aí eu já vou aproveitar que eu tô aqui, vou pegar esse verde que eu não usei, tá? E vou colocar ali um daqueles que eu repeti aqui. Qual que eu repeti foi, eu vou colocar o financeiro como esse verde.
aqui, Ctrl V, e vou visualizar. Beleza, então tem emocional, financeiro, profissional, familiar e pessoal. Agora, o over, ele pode ter um texto branco. Vamos ver se eu consigo colocar um texto branco nele aqui. Às vezes ele não vai pegar por causa da configuração da sidebar, do blog mesmo, mas eu vou tentar. Color, Itália, 1, 2, 3, 4, 5, 6, F. E vou visualizar. Vamos ver. Beleza, olha só que bonito. Ok? Ficou coloridinho, cada um deles com uma cor diferente. Vou clicar em continuar. Vou salvar isso aqui para vocês visualizarem lá no blog de produção. Tá? Vamos dar um enter aqui. Vamos ver como é que está ficando. Olha que legal. Aqui estão os nossos botões com um traçadinho cinza no lado esquerdo, uma setinha e tal, bem bacana. E ele já está com os links. Olha aqui embaixo, deixa eu puxar assim para cá. Se você olhar aqui embaixo, ó, aqui no cantinho você vai ver cada um deles com um link específico da categoria a que ele se refere. Tá? Aí uma coisa que tinha dado um probleminha aqui também, que na verdade eu até vou mostrar para vocês. Isso aqui, ó, tá vendo que ele está desalinhado? Tá? Ele está desalinhado aqui. Uma outra coisa que eu fiz nessa sidebar foi o seguinte: aqui, ó, ele estava com largura 3. Aí largura 3 estava ficando meio esquisito e tal. Blá, blá, blá. Eu peguei e coloquei largura 4. Tá? Então eu coloquei largura 4 nele, salvei, aí ele ficou com um tamanho bacana aqui nos meus links. Tá? Ficou um tamanho legal aqui para os posts e um tamanho bacana aqui na minha lateral. Ok? Agora, uma coisa que ele acontece quando a gente precisa organizar isso aqui, ó, quer ver? Tá vendo que ele está desalinhado? Então eu preciso entrar aqui nos containers e colocar uma margem aqui, tanto do lado esquerdo quanto do lado direito, que é para ele poder alinhar com todos os outros elementos aqui, senão vai ficar feio, vai ficar esquisito o seu blog, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui na minha lateral novamente e vou pegar aqui essa parte do meu container de baixo, que é onde eu tenho a minha bio. Eu vou clicar aqui no Settings, aqui eu venho em Margem, e vou colocar margem left como 15 e a margem right como 15. Vamos ver ele alinhando. A gente pega e salva. E a gente vai olhar aqui e vai ver como que ele alinhou. Ó, bem certinho, tá? Tudo alinhadinho aqui desse lado. Agora, uma coisa bacana que eu posso fazer também. Esse aqui eu acho que está muito ruim assim, esses botões desse jeito. Então, eu vou colocar um texto aqui, semelhante a esse aqui, tá? Eu vou colocar um textinho aqui. Eu acho que até esse cabeçalho desse sobre aqui, desse about, pode ser a mesma cor desse aqui. Então, eu vou vir aqui, ó. Vou pegar, cadê essa cor aqui novamente, que é esse azul, Ctrl C nele, e venho aqui no About e coloco a cor, cadê? Não, é aqui em cima, aqui, ó, aqui. E aqui eu coloco essa cor, Ctrl V, essa corzinha aqui, dou um OK, tá? E salvo. Olha só. Ficou com a mesma corzinha lá de cima, né? Ele tem uma margem aqui também que eu acho que é desnecessário. Esse aqui deve ter uma margem. Vamos ver. Container, margem. Então, deixa eu ver. Padding top 10. Eu posso dar um. Ah, não. O padding tá ok. Conteúdo interno. Tá tudo certo. Vamos ver o contente. General. Aqui. Merging. Tudo certo. Padding. Tudo certo. Ok. Então tá certo aqui.
separadinho. Agora aqui eu posso colocar um títulozinho também, eu posso colocar siga-nos nas redes sociais. Então, aqui estão os meus botões. Ah, aqui eu vou fazer um negócio diferente. Eu vou pegar aqui, vou colocar 100%. Vou puxar esse botão aqui para baixo e vou puxar esse botão aqui para baixo e vou colocar entre eles um separador. Clico no separador, deixo ele com 5 pixels de distância, mais 5 pixels aqui, coloco branco, continuo, tá? Esse aqui eu posso excluir, ok? E aí eu salvo aqui, então, vamos ver como é que ficou. Ele vai ficar com dois botões mais largos. Vamos olhar. Assim. Então, Facebook e YouTube aqui ficou muito junto. Então, eu vou separá-los. Chegou uma coisa. Vou separar eles aqui. Cadê os botões aqui? Ah, sim, o separador ficou embaixo. Então, vou salvar. E vou vir aqui e vou olhar novamente. Beleza, separadinho aqui. Agora eu posso colocar ali também um siga-nos, né? Vamos colocar um siga-nos. Então, eu vou vir aqui onde estão os meus botões. Eu coloco mais um container, 100%. Eu subo ele para cá. Clico... Vou colocar a mesma cor do container desse aqui. Vou pegar aqui a corzinha dele. Ai, trabalha, por favor. Não quer trabalhar esse, então vou pegar esse. Esse. Aqui. Ctrl-C. Fecho. E aí eu venho aqui, então... Vou salvar, porque ele não está me obedecendo. Vamos ver. Cadê? Aqui. Aí eu coloco cor de fundo, Ctrl V, essa aqui. Dou um OK. Eu vou adicionar aqui um test editor. Formatação, vamos colocar título 4. Vamos colocar siga-nos. Vamos centralizar e vamos pintar de branco. Continua. Ok, então está ali em cima dos botões. Eu vou salvar isso aqui. E vamos assistir como fica. Ficou esquisitaço, né? Ficou feio pra caramba. Muito grudado. Então... O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz com o outro. Eu vou dar para ele. Cadê? Vou dar um padding, imagem de 15 pixels no left. 15 pixels. Vou dar uma imagem de 15 pixels no right. E vou dar uma imagem de 10 pixels no bottom. Para ele dar uma separadinha e vou salvar. Pronto, vamos visualizar. Ficou ruim, não pegou a imagem do left, porque será? A gente vai descobrir agora. Clica aqui, container, merge. Life, o left, o right, tudo ok. Por que será? Essa é uma imagem. Será que é um padding? Vou dar um padding right aqui. Acho que não vai ser padding. Vamos ver, vamos salvar e vamos visualizar. Também não. Vamos dar uma margem no geral aqui. Aqui.
container, margem, top 40 height, vamos colocar 15 aqui. Ok, salva. E vamos visualizar. Ver como é que ficou. Ainda não. Deixa eu ver. Teste editor. Por que que ele não está aceitando? Esse aqui de baixo está ok. Deixa eu ver como é que está esse aqui. Tem uma margem. Tem um padding. 14, 14, 14. Tem margem. Margem estava ok. É aqui em cima. Left, right, 15, 15. No container. Então vou colocar no container aqui, ó. Vamos colocar left 15, height 15. 15, 15. E vamos salvar. A gente pega esse aqui e deixa ele zerado para ver o que acontece. Dá um ok. Salvamos e visualizamos. Vendo? Já deu uma melhorada. É, ele já ficou do tamanho do outro ali, os botões é que ficaram menores. Eu acho que tá bom esses botões assim, não precisamos se preocupar. Deixa eu até ver se dá para melhorar esses botões aqui. Vamos ver se eles têm padding e merging. Merging não, padding não. Vamos ver lá dentro. Botão, botão, botão. A gente pega aqui. Estilo, não tem nada, botões, beleza, tá ok. Estilo, botão grande, certinho, alinhamento nenhum, ok. Não dá para fechar aqui, deixa eu ver aqui, aqui também não tem nada. Será que tem padding aqui dentro? Tem padding, conteúdo margem zero, conteúdo padding zero, bottom 20 aqui, tudo ok. Vamos deixar esse botão aqui, que eu acho que essa é a configuração real do site. Vamos ver como é que tá ficando. Cara, eu acho que tá ficando bem bonito. Tá? Eu acho que a gente pode até dar uma aumentada verticalmente nesses botões. Então, eu vou vir aqui no Insert Cover dos botões. Vou procurar aqui o Line Height, que é 70. Vou colocar 80 aqui. Vou colocar 80 aqui. Vamos pré-visualizar. Já ficou um pouquinho maior. Quem sabe 90 fica melhor ainda. Vamos fazer assim, 90, vamos fazer aqui 90 e vamos pré-visualizar. Maravilha, acho que agora ficou excelente. Vamos continuar e vamos salvar esse aqui. E eu acho que agora nós temos então a lateral do nosso blog prontinha. Olha que legal. Eu, cara, gostei muito dos resultados. Não sei se vocês estão gostando, mas eu particularmente gostei bastante. Olha só que bacana. Vou usar isso aqui com certeza para atualizar o meu blog, tá? Vou colocar essas laterais aqui no meu blog. Beleza, gente? Eu acho que é isso. Isso aqui depois a gente poderia até usar o mesmo estilo de botão aqui embaixo, ó, nesses botões aqui de redes sociais. Pode ser, mas pode dar um resultado bacana, né? Mas era isso. Sobre a lateral, era isso que eu queria compartilhar com vocês. Eu acho que agora a gente resolveu aquele probleminha que a gente tinha tido inicialmente. Esse arquivo aqui, eu vou deixar ele para vocês aqui no, na descrição do vídeo, tá bom? Vocês podem baixar o arquivo. Só copiar ele do jeitinho que tá mesmo aqui, você altera as cores, aqui você altera as cores, tá? Nessas áreas aqui onde tem background, tralha, aqui assim você altera as cores, ok? Deixa eu até mudar aqui, que eu coloquei 90 lá, deixa 90 para vocês também. Olha só que legal.
tá? E aqui também o background over você pode mudar para a cor que você quiser. E aqui você altera os links, tá? Vou deixar esse arquivo salvo para vocês ali no, no na descrição desse vídeo, beleza? Um grande abraço para vocês e até amanhã que a gente vai continuar conversando sobre o blog, beleza? Até mais, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, dá um likezinho aqui embaixo para ajudar esse conteúdo a chegar a mais pessoas. Se você ainda não assinou o canal, clica no botão inscrever-se, você vai se inscrever no canal e clica no sininho para você receber as notificações sempre que a gente colocar algum conteúdo novo. Tá certo? Grande abraço e até a próxima.